Grey? Acho que vai se passar no passado esse filme. Ah, tá de sacanagem que ele andava, cara. E você está aqui? Caraca, mano, será que isso aqui é CGI, mano? Tipo, pra deixar ele jovem? Porque tá muito bom isso aqui, mano. Nossa senhora, cara, ela é muito poderosa, mano. Ela não faz metade disso nos outros filmes, mano. Ela era mais poderosa criança do que adulta. Eita, o homem! Você tem mais poderes do que imagina, Dino. O careca parece o bebê do Crepúsculo. Está tudo bem, filho? O que está vendo? É a puberdade, cara. Deixa o moleque em paz. Nossa senhora, mano. Que merda é essa, cara? É o Homem Ganso? Mano, o Wolverine tá nem aí, né, cara? O mundo está um caos. Vão ficar aí parados? Nossa senhora. E era só ter saído da frente. Ué, mano, o Bob largou a vampira? Agora! Droga, Logan, não faça isso! Mano, o Wolverine deve pesar uma tonelada, cara. O Colossus conseguiu arremessar ele, velho. Ah, é só um treino? Ah, ei, Colossus. Parece o final de Amanhecer Parte 2. Você é um homem, Bob. Só consegue pensar numa coisa. No quê, ô maluca? América Científica, acompanhando as mutações. Meu Deus do céu, que é isso, cara? Por que, que o cara tá valendo de cabeça pra baixo, mano? Na moral, velho, se o Faustão visse esse cara, ele ia falar essa fera aí, meu. Ninguém fica incomodado com ela peladona assim, mano. Imagina apanhar da Mística, cara. O maluco deve estar ereto agora. Cara, é impressionante como tem mutante azul, né, mano? Mística, fera, noturno. Dá pra fazer um país já, velho. E quando atravessamos a linha invisível? Caraca, isso é muito útil, velho. Jones. O homem que você vê aqui... O poder do moleque, ligar a televisão. Caraca, tem mutante pra tudo. Tempestade. Olha como é que a tempestade anda, velho. Parece um gato. Não é assim que se usa óculos, não, maluco. Quem é a bola de pelo? Simpático como sempre. Henry, esse é o Logan. Ele é o... Wolverine, soube que você é um animal. Quem fala? Né? É, eu estou sabendo. Garoto, eu luto pelos direitos. Garoto? Você sabe quantos anos ele tem? Ele me chamou de garoto. O Logan tem uns 800 anos, cara. O que nós... Não tem espaço não, grandão. Nossa senhora. Ah. Tem que escutar. O poder do cara é ficar gordo? Sai fora. Carai, ganhou um upgrade foda, hein? E você? Cara, que poder merda, velho. Nossa, esse filme tem os piores mutantes da história. Ah, esse é bom. Parece a Macari. Sabe quem sou? Sou o presidente dos Estados... A Mística gosta de fazer a graça, né? Três filmes, mano. E essa atriz não reclamou nenhum momento de ter que ficar com essa maquiagem o tempo inteiro. Porque ela não vira um bebê e foge. Secretário McCoy, vem... Caraca, um mutante que tem poder de tirar a mutação das pessoas. Ai, meu Deus, lá vai o merdeiro. O cara, quando é corno, velho, só faz merda. Impressionante. Cara, como é que esse ator foi de Ciclope pra amigo do Sonic e Coelhinho da Páscoa, né, mano? É, não é possível que é a gasosa, mano. Meu Deus, essa mulher parece um anjo, cara. Como que o cara se chama Ciclope e tem dois olhos? Não vai me machucar. Porra, isso aí é depressivo, cara. A mulher te fala, você não vai me machucar? Pô, acabou a autoestima. Caraca, mano, a chance dele cair dessa escada aí era muito alta, velho. Gente, e o Ciclope? O pessoal cagou pra ele, hein? E em consequência, Jean desenvolveu uma dupla personalidade, a Fênix. Ah, a Fênix é outra personalidade dela. Achei que era uma entidade cósmica, velho. Nem mencionaram mais o Scott. Eu lembro quando eu era moleque, velho, assistindo os desenhos dos X-Men, o Scott era tipo um líder, tá ligado? Agora, nos filmes dos X-Men, o cara é um bosta, mano. É corno, é deixado de lado, é morto. Então nem aí pra ele. Caraca, que isso, mano, tinha uma pessoa ali dentro. É, funeral decente não vai ter, né? É, todo mundo olha pra Mística assim, cara. Pô, mas pelo menos pegaram um cara gigantesco pra fazer esse personagem, velho. Ah, vamos ver a verdadeira forma dela, quer dizer, a forma humana, né? Você não é mais uma de nós. Caralho, que filho da puta, mano. Mano, o Magneto praticamente só usava ela. Acho que a Mística nunca imaginava ser traída pelo, sei lá, talvez o melhor amigo que ela tinha, velho. O cara era quase um pai pra ela. É, Logan. Logan tá me deixando sem graça. Mordendo o lábio. Mano, olha essa salafrária, cara. Que isso? E o Scott? Ui! Mano, o Scott não para de ser humilhado, bicho. E se o Xavier chegar na hora, ele vai querer participar, né, mano? O que há de errado comigo? Absolutamente nada. Eric, pare! Não, desta vez não. Mano, o Magneto tá fudendo o bagulho. Que estratégia idiota, hein, Wolverine? Conseguiu entrar? Não era pra ninguém entrar, o cara jogou o maluco pra dentro da casa. Deixe-me entrar.
O Xavier quer entrar na Jean e quem não quer, né, mano? Nossa, esse terno deve ter sido caro, tá? Ó. Oh. Nessa cena podia aparecer o Mercúrio, né, cara? Que isso, cara? Destruiu o Xavier, mano. Já pensou, mano? Se nessa parte ele foi teletransportado pra outro universo, cara? Ele esqueceu que tá namorando mesmo, hein, mano? Caraca, mano, tá cheio de corno aí nesses filmes dos X-Men, cara. Você não sabe o que é ter medo dos seus poderes. Quê? Você tá falando que o Wolverine é uma maluca? Eu quero poder tocar nas pessoas, Logan. Abraçar, apertar a mão. Fazer sesgo. Beijar. Fala logo o que você quer, menina. Todo mundo dentro de uma casa morando junto, sabe? Uhum. De mansão é BBB com superpoder. E o mais impressionante é que ninguém faz sesgo entre eles ali, né? Você viu a vampira? Vi, ela se mandou. Não, que sotaque é esse, cara? Que voz engraçada, mano. Peguem suas armas de plástico. Entreguem seus... As arminhas de plástico, mano, que da hora, velho. É tipo uma arminha de brinquedo, né? Uma nef. Essa ideia, mano. Cadê o sangue, gente? Olha só. O Wolverine é tão bom que faz o sangue evaporar. Caraca, Wolverine, você tá muito disfarçado, mano. Não vim aqui lutar com você. É inteligente. Vim pela Jean. Vim pela Jean? Ele tava de roupa. Ah, mano. A gasosa aí, ó. Caraca, mas o Magneto foi muito burro também, cara. Ele achou que ela não ia querer se vingar dele. Mulher, quanto mais gasosa, mais vingativa é, mano. Como vamos chegar até lá? Eu não sei nadar. Deixe isso comigo. É. O Wolverine com essa roupinha é meio engraçado, velho. Meu Deus, esse pessoal tá na Disney, cara. Porque o Magneto fez isso com a ponte pra demonstrar todo o seu poder, mano. Caraca, vamos atravessar o mar. Como? Da forma mais espalhafatosa possível. Ô, Magneto, na próxima, só pega um barco, mano. Um navio, se quiser extravagância. Isso aí já é um pouco exagerado, velho. Xavier sempre desejou criar pontes entre pessoas. Ai, meu Deus. Na próxima vez tem que ser ponte de plástico, exatamente. O cara só fez isso com a ponte pra fazer esse comentário. De plástico. Eles aprenderam. Caraca, mano, quem diria? A fraqueza do Magneto é plástico. Mas a agulha é do quê? Alumínio? Ativar modo invisível. Roubaram o jato invisível da Mulher Maravilha, cara. O fogo do jato fica invisível também. Como é que ela consegue levantar? O som de boliche, cara. Não sabe quem eu sou? Sou um fantástico, sua idiota. Que porra de frase é essa, mano? Finalmente foi pulado, hein? Ele também tem o poder de atravessar paredes. Nossa, mas é uma anta, cara. E o Juggernaut nem era pra perder os poderes porque ele não é mutante. Ah, finalmente, o tão aguardado embate. Quem ganha, fogo ou gelo? Cara, o Pyro tinha que falar, get over here. Meu Deus, mano, o fogo tá vencendo o gelo. Cara, o cara transformou até o uniforme em gelo. Tá, porra, 4? Nossa senhora. O estalo do Thanos foi bem antes. Caralho, como eu queria ver um X1 dessa mulher contra a Feiticeira Escarlate. O que eu fiz? Bateu arrependimento agora, velho. Nossa senhora, cara. E olha que ela nem tem as 6 joias do infinito, hein? Ixi, ele vai ficar peladão. O Wolverine tá tancando esse poder, velho. Eu tome. Mano, o cara teve coragem de matar a mulher que ele ama. Ele é o anti-gato. Scott Summers. Ah, mano. Pelo menos na morte eles ficaram juntos, chat. Olha que fofo, gente. Pronto, Scott. Ela é só sua agora, mano. O cara virou um idoso comum jogando xadrez na praça. Que triste, velho. Só falta alimentar os pombos agora. Caraca, mano. Que cura fajuta é essa, boy? E a Mística, mano? Esqueceram dela. Olá, Moira. Como assim, cara?